stop to think of whether this little dream might fade. We've put out. Nossa Senhora! Jesus! Ai, deve ser uma cobra grande! Ai, que ódio, vai ver o que que tá acontecendo! Ai, eu acho que você tá fazendo isso! Falou pra eu não sair daqui, você tá que eu não pode pra ir pra pescoço! Se eu fosse sério, eu não gritava assim! Ai, vai, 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 vai. Ele estava me espiando. Eu não estava espiando. Eu vim aqui porque eu... Como que você não estava espiando? Você estava com esses dois olhos abertos aí, parecendo dois do fundo das garrafas? Esperem! Quem sabe ele não possa se explicar. Explicar o quê? O que ele vai explicar? Mas é claro que ele estava olhando a Aninha. Ele veio aqui de propósito. Mas como é que eu ia saber que a Aninha estava tomando banho aqui fora? Uma hora dessas, hã? Mas que espiou, espiou. Mas que modo que você tá fazendo que você não defende a honra da família? Pega aí! Não vem! Pega! Não se atreva! Você é no chiqueiro ou é no poço? Não, Rio, o poço é muito profundo, imagina! Fica profundo demais, sapo, não consegue sair de lá. A senhora, que é de idade, vai deixar ele me jogar no chiqueiro? Mas olha aqui, eu preferia ver você no fundo do poço, porque assim você não atormentava mais a minha neta. Mas que modo quer que você escolhe, então você escolhe logo. Ou o fundo do poço ou o chiqueiro. Ah, céus. O chiqueiro. Bora! Aninha, o que foi? O que foi que aconteceu? O seu tio Margarido está morrendo de preocupação com aquela gritaria toda. Pois diga ao meu tio que não foi nada, foi só um susto. Era o Danilo me espiando enquanto eu tomava banho. Espiando? Ai, que horror! Meu Deus, que horror! Mas o que é que o Danilo veio fazer aqui? Eu não sei. Mas ele teve uma boa lição. Deus do céu, tinha que dar uns papos no Guilherme pra me dar um conselho desse. Mas também eu fui um idiota de acreditar na ideia dele, não? Eu venho aqui pra ajudar. Com a melhor das intenções. Eles me agridem e me jogam no chiqueiro. Quem vem lá? Olha, não se aproxime porque eu não tô de bom humor, hein? E quando eu perco meu humor, eu fico perigoso. Eu já vou avisando. Nico, eu vi quando te jogaram no chiqueiro. Eu trouxe uma toalha. Pra pelo menos tirar a lama do rosto. Obrigado. Assim, eu acerto o caminho de casa. Eu não podia ficar sem te ajudar. Nico, a única coisa que eu lamento de não ter me casado com a sua mãe é... Eu queria ser seu pai. Eu queria... cuidar de você. Eu gosto de você, garoto. Eu nem sei por que eu gosto tanto assim de você, mas... Eu também gosto muito de você, Daniel. Eu queria que você fosse meu pai. Olha... Não comece a falar essas coisas porque eu me emociono fácil. Mas nós seremos grandes amigos. Pra sempre. Não aperte a minha mão, senão a sua mão vai ficar suja de lama e vai ficar cheirando a porra.